Olha. Olha, Luiz. Oi, Luiz. Um beijo pra ti. A gente tá te esperando aqui em breve, tá? Por favor. Agora nas férias, a nossa casa está aberta pra você. Ah, muito obrigada. Aí. Se decide bater asa, me leva contigo pra passear. Eu juro, afeto e paz não vão te faltar. Se inscreve no canal dela e no meu.